Oi gente, tudo bem? Bem-vindos de volta ao canal, bem-vindos a esse vídeo. Olha gente, vou fazer um vídeo aqui pra vocês. Era pra ser um vídeo bem rápido, não sei quanto tempo vou levar. Espero que eu não gaste muito tempo aqui de vocês, porque na verdade eu tô me arrumando pra sair, mas aí a pessoa deu uma atrasada, pediu pra eu enrolar um pouco. Então eu falei, ah, já estou o quê? Arrumadinha? Vou gravar. Então vou fazer esse vídeo pra vocês. É um tema, gente, que tem a ver com uma historinha, tá? Uma coisinha que eu ouvi. Olha, nessa última semana tinha uma pessoa no ônibus com perfume muito forte. Era um perfume gostoso, que eu amo, que eu acho o cheiro incrível, delicioso, porém ela exagerou, tá? Colocou demais. E aí, como eu fiquei o caminho todo no ônibus sentindo aquele cheiro, por mais que eu goste daquele cheiro, eu achei que foi um pouquinho pesado, sabe? Assim, deu uma pesadinha na mão. Então, o que eu pensei? O perfume tá uma delícia, combinou com a pele dela, o cheiro não tá ruim. Ela só botou demais. De repente, se não tivesse exalando tanto, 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 teria ficado mais gostoso. Então, ela pisou no ônibus, eu comecei a sentir. Só parei de sentir quando ela desceu. Ou seja, gente, eu podia ter até passado mal se eu fosse mais enjoada. Porque eu, graças a Deus, não sou tão enjoada assim com o cheiro. Só um pouco. Mas sei lá, eu tava de boa. Eu tava de boa. Mas eu fiquei pensando nisso. Um perfume tão bom, mas eu acho que ela exagerou. Se ela tivesse colocado um pouquinho menos, ela estaria mais cheirosa ainda. Que foi o Coffee Woman Seduction, do Boticário. Então, nesse vídeo, eu vou apresentar pra vocês algumas opções de perfumes docinhos, assim, e florais também, que a gente tem que tomar um certo cuidado se não quiser incomodar. Tá? Se você quiser incomodar e você não toma cuidado, você bota muito perfume até bebe. Mas se você tem esse receio, né, de acabar deixando alguém desconfortável ou exagerar e receber a fama ali de exagerado, de sem noção, aí eu vou te falar que esses daqui é melhor você usar menos borrifada quando tiver assim em ambiente fechado, tá bom? Então vem conferir no vídeo de hoje. Na última semana eu até postei aqui no canal pra vocês um vídeo do Coffee Woman Seduction em que eu apresentava pro meu irmão esse cheiro pra ver o que ele ia achar. Porque quem já viu os vídeos dele reagindo aos perfumes viu que ele é assim bem sincerão. Então eu até imaginei que ele não ia gostar. Acho que falei isso no vídeo, né? Acho que você não vai gostar não e tal. Mas ele gostou, elogiou, ou seja, o problema não é o perfume em si, nunca é, porque há gostos e gostos, né? Então nunca é culpa do perfume, às vezes é como eu mencionei, a gente usar no clima errado, no momento errado ou nas borrifadas a mais, né? A gente perdeu um pouco ali a noção das borrifadas. O Coffee Seduction, gente, ele é um cheiro muito gostoso, ele é docinho, mas é um docinho de fruta vermelha, baunilha, ele tem uma nuance de café que deixa ele bem cremoso e ele tem um azedinho. Eu não sei de que nota vem, mas parece um azedinho de kiwi. E como o Coffee Woman Seduction é bastante comparado ao Fantasy, da Britney Spears, que tem kiwi, eu acho que pode ser essa nota ali coincidindo na pirâmide, tá? Porque é um cheiro muito gostoso. De fruta vermelha, doce, como se fosse uma calda, um licor ou um suco, com essa sensação azedinha que dá até água na boca e um fundo raiscante amadeirado, tá? E o toque do café, que dá uma pegada assim meio oriental também pro perfume. Eu acho ele charmosíssimo, sexy, poderoso, mas ele é um perfume bem linear na minha pele. Ele não tem muitas etapas. Ele fica com esse mesmo cheirinho assim do começo até o final. E isso acaba, gente, causando um certo desconforto pra gente sentir por muito tempo, com muita intensidade. Então, qual é a boa desse tipo de perfume? A gente colocar em locais estratégicos, tipo nuca, pulsos, atrás das orelhas, umas duas borrifadas assim no tecido, na roupa. E conforme a gente se movimenta, a gente caminha, a gente passa, a gente deixa um rastro leve no ar. Se a gente coloca muitas borrifadas, tipo 10, 15, 20, a gente vai ficar uma bomba ambulante, vai deixar esse cheiro em todo lugar. E sentir ele o tempo inteiro, sem cessar, pode causar desconforto, pode causar enjoo, tá bom? Então, o problema não é o cheiro, repito, é o exagero. Aí algumas pessoas talvez comentem, ah, mas em mim ele é muito fraco, eu boto muito pra ele aparecer. Será que ele é fraco? Porque eu também achava que esse perfume era fraco. Até sentir esse cheiro na pessoa. E eu tenho certeza que era ele, tá? Porque ele não é idêntico ao Fantasy, não. Ele tem a sua particularidade. Então, meu narizinho aqui, ó, sabe reconhecer quando é ele e quando é o Fantasy. Então, eu tinha certeza que ela tava usando esse perfume. E que se ela tivesse colocado um pouquinho menos, ela estaria muito mais elegante e charmosa ali no ambiente. E pra você ver que isso não tem relação somente com aquela coisa do perfume doce, do perfume gourmand, eu tô aqui com um floral, que também é doce. Mas prevalece o cheiro de flor. E essa flor, gente, pode ser enjoativa. Eu tô inclusive com ela aqui veinha amassada, ó. E ela ainda tem um vestígio
de cheiro. E olha que tem um tempão que eu tô com ela. Essa flor aqui era a dama da noite. Quando, bom, ela ainda é, né? Só que em uma outra versão, já tá ressecada. A dama da noite, gente, que é a famosa tuberosa, né? Ela exala muito. Essa daqui eu ganhei de uma aluna, porque tinha no quintal dela. Ela achou muito cheirosa, arrancou e levou pra mim. Na hora que ela botou na minha mesa, eu nem precisei ver a flor. Eu falei, é a dama da noite. Gente, o cheiro muito forte, tá? Muito forte. E eu trouxe ela no, numa sacola de compra, de mercado. Tudo na sacola ficou com o cheiro da flor. Eu juro pra vocês, a flor estava exalando como se eu tivesse perfumada. E sabe um perfume que tem o puro cheiro dela? É o Açucena da Avatin, que é muito cheiroso, porque tem o cheiro da flor e tem um caramelo também na base. Gente, esse perfume é incrível, delicioso. Ganhei de uma seguidora muito fofa, um beijo muito grande pra ela. E assim, eu fiquei encantada com o cheiro do perfume, assim como eu sou encantada com o cheiro da flor. Mas como a flor começou a me dar um enjoo, eu vou dizer pra vocês, não é ninguém que disse, eu não senti e tal, mas eu vou dizer pra vocês tomarem cuidado com o perfume que tem a tuberosa assim, tão presente como o Açucena. Porque eu senti o cheiro daquela flor o tempo inteiro na viagem de volta pra casa, né, assim, no meu caminho do trabalho pra casa, me deixou nauseada. Eu tava quase jogando ela fora, juro por Deus. Eu só não joguei porque eu falei, não quero jogar porque a menina me deu com carinho. É uma flor bonita, quero levar, quero ter. Mas, gente, foi por isso aqui que eu não joguei fora. Porque o cheiro dela o tempo inteiro, tava me enjoando muito. Então, o que eu imaginei sobre o Açucena? Que é um perfume forte, marcante, tem esse cheiro e ainda por cima é caramelado na base. Ele é incrível de cheiroso, incrível de gostoso. Mas eu acho que no calor e no ambiente fechado, esse perfume vai causar enjoo. Então é um perfume que a gente tem que tomar cuidado para usar. Eu indicaria usar à noite, no tempo fresco e com pouca borrifada, nesses lugares estratégicos. Se você fosse borrifar inteira, como a gente faz aí com água de lírio, como a gente faz com Cecita Blossom da vida, que são florais frescos, azedinhos, né? A gente senta ali o dedo no borrifador, vai te deixar com enxaqueca, vai te deixar com enjoo, ou alguém ao seu redor. Ou então você vai receber aquela faminha ali de exagerada, de perfume forte. Então, se não é a tua intenção, eu diria pra você tomar cuidado com as borrifadas, tá bom? Lembrando sempre, gente, que aqui o vídeo é mais pra gente conversar um pouco sobre, trazer ideias, trocar experiência. Nada que é uma ordem, uma regra. Então, não precisa ficar chateada aí nos comentários, tá? Comentando com o tipo, eu uso o que eu quiser, a hora que eu quiser. Eu sei, nem eu tô mandando você usar diferente. São apenas dicas. O canal é sobre perfumes, então toda vez que eu sentir que eu tenho alguma coisa a dizer sobre perfumes, eu vou dizer, tá bom? Outro que eu acho muito gostoso mesmo, mas pelo menos aqui na minha pele ele é um perfume forte, exala muito, é o Egeu Shock. Então eu acho também que é um perfume que a gente tem que tomar cuidado, pelo menos no meu caso, que ele exala muito. Ele tem esse cheiro de flor de laranjeira e creme de chocolate, creme de avelã, baunilha. Ele é um misto pra mim de cheiro de biscoito de chocolate com recheio de bolo, aquele recheio branco de bolo, nozes, avelã, essa coisa assim de amêndoas, sementes e cheiro de boneca nova, que eu associaria ao cheiro da flor de laranjeira. Esse cheirinho de plástico novo, sabe? Fica bem abonecado na minha pele, bem doce, mas um doce bem gourmand. Com cheiro de sobremesa. O cheiro é delicioso, me deu inclusive uma vontade de passar, sabe por quê? Porque depois de 2 semanas de calor intenso, o Rio de Janeiro está com clima ameno. Olha que benção! Eu inclusive estou sem o outro ventilador forte, estou só com o ventilador do teto. Esqueci de checar, inclusive, se está dando barulho aqui no microfone, tomara que não esteja. Mas enfim, então hoje está dando para usar o Egeu Shock de boa. Mas viu que eu dei uma borrifada aqui, uma aqui? Para mim, tá? Pra eu ficar em casa ou pra eu resolver algum assunto rapidinho, é o suficiente, porque ele já tá exalando. Eu já tô sentindo. Então, se eu colocar muito mais, ele vai começar a incomodar alguém ao meu redor. Porque ele é muito doce, muito linear, como eu falei, aquele cheiro, o mesmo cheirinho ali o tempo todo, não tem muita evolução. Então, é um perfume que eu evitaria colocar muita borrifada. Mas é um cheiro muito gostoso, também não tô criticando. Eu adoro o Egeu Shock. Inclusive, foi um dos primeiros boticários que grudou na minha pele, que fez valer a pena ali cada centavinho investido. Então, eu sou fã dele, não sou contra, não. Tenho certeza que quem tá assistindo esse vídeo vai estar em algum momento pensando que eu vou trazer o Egeu Dolce. Não vou, nesse vídeo eu não vou. Chega de malhar o bichinho, chega de colocar ele em tema de vídeo assim, detonando. Se bem que eu não tô detonando, né? Mas trazendo, de certa forma, algo negativo sobre ele, que é ser um perfume enjoativo.
outro que eu acho que parece com ele e é mais enjoativo que ele é o Crisca Choque. Sabe por quê? Porque o próprio Gil Dolce, ele tem um fundo meio mentolado. Vocês já perceberam que ele tem um fundo fresco? Mesmo ele sendo muito doce, ele tem alguma coisa de leveza. Agora, o Crisca Choque seria uma versão mais pesada do Gil Dolce. E esse, sim, é nada de leve, tá? Ele é intenso e cremoso e muito doce. Eu sinto um cheiro de chocolate no fundo da panela, como quem vai derreter chocolate para fazer receita. Eu não sei se só eu que sinto isso, tá? Eu sei que ele tem algodão doce. Eu tinha as notas dele aqui, mas o que eu mais sinto é algodão doce e chocolate. Eu acho que nem tem chocolate. Mas ele tem caramelo, baunilha, algodão doce e pimenta rosa. Mas eu e meu pai sentimos muito chocolate. Meu pai sempre falou, quando eu usava o Crisca Choque, que eu tava com cheiro de chocolate. E eu sinto mesmo esse cheiro, não sei se sou só eu. Mas eu acho ele um perfume muito doce e forte. Então acho que o único ponto que torna ele enjoativo pra mim é ele ser forte. Porque perfumes doces eu gosto, sou acostumada, né? Agora, perfumes fortes como ele, eu acho que podem causar certo mal-estar por ser muito doce e muito presente. Então ele tem uma fixação, uma projeção muito alta na minha pele. É um perfume que tem uma intensidade assim gigantesca. Eu diria que é um perfume para usar poucas borrifadas real, tá? Se for colocar muito assim na roupa e tal, ele vai tomar conta do ambiente, ele vai chamar atenção de todo jeito, tanto bom quanto ruim. Então, para evitar que a gente seja taxada de sem noção, por exemplo, no ambiente de trabalho, eu não usaria. Usaria ao ar livre, usaria num passeio à tarde, usaria numa ida ao shopping, que a gente tá caminhando, não tá parado o tempo todo, né? Nada que me fizesse ficar numa sala fechada com alguém, podendo causar desconforto pra esse alguém, né? Agora, nesses eventos que eu comentei, que a gente tá circulando e tal, né? E aí que as pessoas que estiverem próximos da gente se incomodarem possam sair também, aí tá beleza, aí eu poderia usar e abusar do Crisca Choque. E para fechar a proposta do vídeo de hoje, eu peguei um escândalo de perfume, que é o La Victoire Intense da Eudora. E eu chamei ele só de Intense, esqueci que ele é da linha La Victoire. É a coisa mais preciosa, esse frasco é lindo, merece assim, nossa, um prêmio de tão lindo, né? Esse perfume é magnífico, o cheiro é muito delicioso. Ele não é linear, ele é um perfume que tem uma evolução também incrível, deliciosa. Por que que ele tá aqui então? Porque ele é um perfume bem doce, bem forte, com muita tuberosa também. Inclusive me lembra um pouco da Açucena ali na parte da tuberosa, só que ele prevalece um caramelado, tá? Além da flor, eu sinto muito esse caramelizado e atalcado que ele tem. Então, ele acaba ficando um perfume muito noturno, muito pesado, até misterioso, quente, que lembra calda. Então, é um perfume que a gente tem que tomar cuidado com ele no calorão, tá? Porque calor, a gente já automaticamente fica mais propenso a enjoar os cheiros, né? Os gostos e tal. Então, assim, eu não usaria o La Victoire Intense no calorão. Não usaria o La Victoire Intense em ambiente fechado e pequenininho, que você divida a sala com alguém, sabe? Não digo de você passar, tipo, ah, então não posso pegar o elevador porque eu botei ele. Não, não é isso. Eu digo assim, ah, vai trabalhar numa sala fechada com alguém, vai colocar um perfume como esse. Se você não quiser incomodar, não deveria colocar, porque ele exala muito, ele fixa muito, então vai ficar o dia inteiro ali sentindo aquele cheiro. Tanto você quanto alguém podem chegar a enjoar, então por mais gostoso que seja, por ser um cheiro muito forte e muito doce, tende a causar, sim, desconforto, mal-estar, se for um ambiente fechado ou um ambiente quente. Então, fazendo calor, você com esse perfume aqui, caminhando no sol, suando, eu acredito que você possa, sim, chegar a sentir mal ou sentir enjoo, tá? Mas, de resto, o perfume é incrível, maravilhoso. Se a gente conseguir usar só no friozinho, numa festa, com certeza ele vai brilhar muito, porque ele é incrível, tá? Olha, eu vou ficando aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Hoje eu tô com um batom mais forte, então vou te mostrar. Ele é o batom que eu recebi da Delicada Cosméticos, nossa loja parceira. Ela me enviou esse batom da Quem Disse Berenice. Ele chama Marsala Lily, tá? É um tonzinho de rosa, embora eu chame Marsala. É mais rosa do que Marsala. Mas é lindo, a textura é incrível, é aveludada. Gente, é muito gostosa. Não transfere, ó. Zero transferência, tá? E nem parece que eu tô de batom.
tá? Só lembrei de falar porque ele é bem colorido e eu tô vendo. Mas a sensação é de que a gente tá sem batom. Muito bonito. Tem lá na lojinha da Licada Cosméticos, tá? Tô usando um esmalte bonito também. Caso você queira saber, esse esmalte bonito, ele é da Colorama, da linha Gel. Só que como o meu é velho, ele tá rasgado e eu não sei qual é o nome. Mas é a linha Top Gel da Colorama. Tá? Top Gel Colorama, essa cor aqui. E vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um beijo. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.